sete manjais. Descendo pelo Cosme Velho, chegando em Laranjeiras, chegando no Largo do Machado, para a esquerda, o Rio Carioca, que há 500 anos atrás amamentou a nossa cidade, para a esquerda, para o Catete, lá na Glória, ele já está aterrado. Continuando descendo o rio, o curso dele, para a direita, chegando no Aterro do Flamengo, o Rio Carioca. Logo aqui, ali à direita, no deck, ele encontra o mar. Ali, Iemanjá, Acessu, Iemanjá, Carioca. Da carioca.
Thank you.